História da Terra. História dos dois acidentes planetários. Como surgiu o homem na Terra? Como surgiu o Lúcifer? O primeiro acidente planetário. Todas essas informações, fora o relato bíblico, foram por mim coletadas ao longo de muitas pesquisas que realizei no mundo extrafísico por meio de centenas de viagens fora do corpo, algumas acessando registros do passado. Nesses momentos tivemos a oportunidade de ver e captar esses acontecimentos perdidos na imensidão do tempo. Há cerca de aproximadamente 18 mil anos, a Terra sofreu um acidente planetário que levou à perda de toda a energia vital ou princípio vital, sem o que não há a possibilidade de vida. Por causa desse acontecimento, a Terra ficou em plena escuridão e sem vida, ou seja, toda e qualquer espécie de ser vivo foi extinta. A causa desse acidente ainda não pude ver, mas há algumas hipóteses possíveis que talvez expliquem o ocorrido. Primeiro, a possível chegada de um planeta intruso que se alojou exatamente entre a Terra e o Sol. Passando a orbitar fazendo sombra constante sobre a Terra. Com isso, sem luz, e na escuridão não havia possibilidade de vida. Outra hipótese seria uma pequena colisão com um corpo celeste fazendo com que a Terra passasse a orbitar muito próximo ao Sol, tornando a temperatura insuportável à vida. Na minha visão extrafísica da Terra ela me pareceu queimada. Nesse caso o princípio vital teria sido esterilizado e dado fim à vida. Mas isso são apenas duas hipóteses e não o que realmente eu vi. A criação do paraíso com os reinos divinos. Há 15 mil anos, a Terra foi reativada ver o primeiro livro bíblico, Gênesis, e novamente o princípio vital voltou a ela. E a vida teve reinício. A Terra teve que ser povoada novamente, e para isso contou com a preciosa colaboração de outras nações planetárias que participaram desse grande empreendimento. O ser humano precisava retornar a esse mundo, e a única forma era a produção de novos corpos pelas equipes que vieram auxiliar na reconstrução. Os seres humanos da Terra foram tomando esses corpos e continuando a procriação, e assim foi feito. Mas, para que isso desse certo, precisava criar também um tipo de sociedade com os seus princípios e forma de governo. Foi nesse ponto que criaram os reinos divinos, cujos dirigentes, reis, vinham de fora com as normas a serem implantadas, eram designados para o cargo. Esse período durou 3 mil anos, ou seja, de 15 mil anos até 12 mil anos em que funcionou esse tipo de governo na Terra. Ficou conhecido. Pelos registros antigos, de Paraíso. A razão era simples: tudo deu certo. O ser humano que vivia nesse tempo tinha um bom nível de consciência, vivia em harmonia e não havia os desequilíbrios de nosso tempo. Há ainda hoje resquícios desses tipos de governos. Vários países ainda têm seus reis e rainhas, só que infelizmente perderam o conhecimento que vinha de fora. E passaram a agir de acordo com suas próprias vontades. Logo depois deste período, depois da queda do homem, muitos reis acharam que eram deuses ou representantes de Deus, mas não eram mais, e o paraíso já tinha desaparecido devido ao segundo grande acidente desta vez devido a explosões solares fato que relataremos a seguir. Nesse momento já começavam os relatos bíblicos que falavam de maneira simples, mas cheia de simbolismos e metáforas sobre o surgimento do ser humano, a perda do paraíso, e a queda da humanidade pelo cometimento do pecado. O segundo acidente planetário com explosões solares. Uma vez reativada a Terra, há 15 mil anos, e implantados os reinos divinos, que duraram 3 mil anos, a civilização vivia uma era de grande prosperidade, lembrando que ainda tínhamos a assistência de outros planetas que aqui mantinham muitas equipes. Nesse ponto, ao término de 3 mil anos, portanto há 12 mil anos, ocorre o segundo acidente planetário. Esse acontecimento era tido como uma possibilidade, mas não com a dimensão do que ocorreu. Quem estava aqui foi pego de surpresa tanto pelo ocorrido como pela proporção. Como já dissemos, havia na Terra um grande contingente de extraterrestres que ainda estava por aqui, e foram apanhados pelos efeitos das explosões solares. Todos que habitavam a Terra foram atingidos pela forte radiação proveniente das explosões solares, ficando totalmente inconscientes. Perderam o controle da matéria e todo o conhecimento que já haviam despertado de todos os registros já adquiridos, apenas um permaneceu, que a ajuda viria do alto, do céu. Com as explosões solares, houve a queima de neurônios e o rompimento de muitas ligações energéticas entre grupos neuronais, causando enormes prejuízos ao funcionamento cerebral, o que levou todos à inconsciência total. O homem se perdeu e passou a agir por impulso de sua matéria animal, Passou-se muito tempo sem que a ajuda pudesse chegar. Isso porque todas as rotas de navegação ficaram bloqueadas e as naves não podiam se aproximar da Terra. Logo que as rotas permitiram a ajuda de outros planetas, finalmente a ajuda chegou vinda do alto, do céu. Mais equipes de extraterrestres foram então enviadas à Terra para socorrer os habitantes. Começaram logo os trabalhos de orientação e reeducação e treinamento para que as pessoas pudessem readquirir um mínimo de consciência e domínio do corpo físico que permitissem a formação de comunidades e iniciassem a civilização humana novamente. Em alguns pontos da Terra, essa intervenção de fora ficou mais evidente, como na Índia Antiga, o Egito Antigo e o Oriente Médio. Com o passar do tempo, foram introduzidos aqui de novo, todos os ensinamentos sobre o ser humano. Mas, esses ensinamentos e princípios no decorrer dos séculos foram interpretados, adulterados, ou esquecidos devido ao processo da inconsciência. Mas, no decorrer do tempo aconteceu algo mais grave: as pessoas daqui se apegaram aos extraterrestres e passaram a chamá-los de anjos. Nesse momento eles resolveram retornar aos seus planetas de origem. Pois esse entendimento era prejudicial às pessoas da Terra. Mas os habitantes daqui não entenderam, e se revoltaram e tentaram retê-los aqui. Os extraterrestres tiveram então de usar a força para partir. A Narrativa Bíblica A Queda da Humanidade O Surgimento de Lúcifer. Enquanto estavam aqui, os extraterrestres que orientavam a humanidade deram a permissão para que as pessoas criassem religiões. Esperando que com a chegada do entendimento e a consciência, houvesse o natural desinteresse por elas. No entanto, isso não ocorreu, e o ser humano que habitava a Terra tornou-se dependente da atividade religiosa. Com a criação da visão religiosa, os fatos naturais ligados à matéria foram interpretados e da mesma forma foi dado vida a personagens criados pela imaginação daqueles que passaram pelo acidente. Assim, o sol que explodiu, passou a se chamar Lúcifer, o portador da luz, o anjo caído, o Satanás, ou seja, conforme a tradução hebraica, o adversário da humanidade, aquele que leva a humanidade à perdição. A perda da consciência foi chamada de queda do homem, ou seja, o homem passou a picar, ou seja, errar nas suas escolhas porque tinha perdido o conhecimento. Há cerca de 3.600 anos o documentário bíblico começou a ser escrito. O chamado Velho Testamento demorou 1.050 anos para ser escrito, e o Novo Testamento, cerca de 550 anos, de acordo com os maiores estudiosos do assunto. Com isso, o documentário demorou 1.600 anos para ser escrito. Mas os relatos alcançam em alguns pontos, até 15.000 anos atrás. Assim, os primeiros relatos, no primeiro livro, foi o momento em que a Terra foi reativada, logo após o primeiro acidente. Passa pelo povoamento da Terra fato que é contado com a criação da humanidade. O símbolo de Adão e Eva e a criação do Paraíso, isso após a implantação, como já explicamos, dos reinos divinos, nesse período de 3 mil anos de harmonia e prosperidade do planeta. Logo em seguida começa a narrativa que já entra no período pós-segundo acidente com o fim do paraíso e o pecado do ser humano, com a chegada da inconsciência na Terra. Abel, filho de Adão, é o símbolo do homem consciente que foi morto, ou seja, substituído por Caim, o ser humano inconsciente, violento, egoísta e ciumento. Caim gerou muitos filhos do pecado. Ou seja, Caim inconsciente começou a gerar matérias, filhos, com os mesmos problemas genéticos, portanto inconscientes. Com a estruturação e o fortalecimento das religiões, Lúcifer, Satanás, Satã, foram sendo cada vez mais utilizados e fortalecidos, para explicar os erros dos homens. Deus, segundo diziam, tinha uma morada, que era o céu. Então entenderam que era preciso criar uma morada para Lúcifer, Satanás. Assim foi criado o inferno, o abismo, entre outros nomes. A partir daí, dessa crença devidamente implantada na mente de todos, Lúcifer, Satanás passou a ser o responsável por todos os enganos, males e sofrimentos da humanidade. Assim todo segmento religioso tem um trunfo na mão: defender os fiéis contra o maligno Lúcifer. Observamos que muito antes dos escritos bíblicos, em civilizações muito antigas, já havia referência a esse Deus maligno, terrível, que dominava a alma dos maus. Na Roma antiga, bem antes dos relatos bíblicos havia a mitologia da deusa Diana e seu irmão Diabnus Lucifero que se casaram e tiveram uma filha. Mesmo nos dias de hoje existem muitos cultos a Lúcifer, Satanás, Diabo. Como existem registros antigos anteriores ao documentário bíblico, falando sobre Lúcifer, então acreditamos que essas informações vieram de uma fonte única anterior a todos os registros, fonte essa que sabia da verdade, mas talvez não tenha dito a verdade por conveniência. Quanto a Lúcifer, Há vários registros de que ele convenceu cerca de 30% ou um terço dos anjos do céu a segui-lo e por causa disso caíram com ele. Muito bem, em uma viagem extrafísica recente, pude ter a explicação desse registro. Lembram dos extraterrestres que estavam aqui, e que não tiveram tempo de deixar o planeta antes do acidente, que foram pegos e ficaram inconscientes também. Lembram que eles eram considerados e chamados de anjos. Pois bem, são eles os anjos caídos dos relatos bíblicos, já que caíram na inconsciência e se tornaram iguais às demais pessoas da Terra e passaram a cometer os mesmos enganos, pecados. Os efeitos do acidente solar ocorrido há 12 mil anos, começaram a ser contados há 3.600 anos de forma simbólica, alegórica por meio de histórias simples de fácil entendimento, Próprias para pessoas que não tinham condições de compreender algo mais complicado. Guardaram, no entanto, uma mensagem para futuros leitores que possuíssem olhos para ver, e ouvidos para ouvir, e interpretassem o que estava oculto nos relatos bíblicos, bem como em outros escritos de antes, durante e depois da narrativa bíblica, ligados aos mesmos temas. A criação do mundo, do paraíso, do próprio homem, Bem como a sua queda são histórias contadas por vários povos, inclusive os gregos antigos, através da mitologia que nos conta sobre a Caixa de Pandora. A própria história do dilúvio é contada por no mínimo quatro povos, cada um com sua linguagem e seus personagens próprios. Assim é chegado o tempo do que está oculto ser revelado para que o ser humano de tudo saiba. Na verdade, não existe nenhum caminho religioso criado pelo mundo espiritual, pelos anjos ou por Deus. Tudo foi criação dos homens para os homens. Deus só observa o movimento e os desejos das criaturas.